Bom dia, banda. Seus minutos diários de conhecimento. Meu nome é Dario Simões, sacerdote do Templo Sete Montanhas do Brasil. A bengala do preto velho não é o sustento da sua coluna vertebral porque ele é velho e não consegue ficar de pé. É instrumento de trabalho que já vem pro próprio objetivo a que se destina. Qual que é o objetivo? O atendimento mediúnico. A prestação da caridade. A Capacidade que o preto velho tem de transformar alguma energia em boa para a pessoa. Porque as energias, elas, dentro da umbanda que eu pratico, são divididas em positivas e negativas e também as neutras. Assim, tem que ter positivo, tem que ter negativo tem que ter um eixo neutro para existir o equilíbrio. Se existe um excesso de negativo, é equilibrado através dos seus próprios eixos, depende de cada caso. Assim, energia negativa não é ruim, é necessário. Energia positiva não é só boa, é necessária em certa medida, os excessos através do neutro, que é configurado também através do tridente. Sabe o tridente? Não, não tem nada a ver com o tridente. Parece um golzinho com a uma... Eu tô escondendo a minha mão. O um tridente de Exu ou de Pomba Gira, a sua ação tripolar, positivo, negativo e neutro no seu eixo central. Portanto, a bengala do Preto Velho ela executa ações magísticas. Ele não é o mestre Yoda que precisa se apoiar. Tanto que se fosse a ser bem bacana, porque o mestre Yoda também não se apoia na bengala porque ele é um velho caquético. É uma mensagem, primeiro lugar, é uma mensagem a transmitir às pessoas, humildade. Segundo lugar, a ação no mundo espiritual e no mundo físico. Quando o preto velho bate no chão a sua bengala, ele pode afundar diversos espíritos de uma só vez, porque preto velho e caboclo criança são a a tríade maior da Umbanda, a tríade formadora da Umbanda, a tríade de capacidade inimaginável da Umbanda, são seres de altíssima luz. Imagino que um preto velho faz com uma bengala, simplesmente batendo três vezes e expulsando trazendo um clarão. Uma luz descomunal em que afasta espíritos obsessores, quando eles já acordam, eles já estão em algum lugar sendo tratados, já ou em algum hospital, ou presos em algum lugar, caso eles não tenham a consciência de despertar naquele momento e continuam ali como se fosse um maníaco, precisando ser levado para um hospital, tomado um sedativo ali e acalmar até que ele entenda que existe a necessidade de cura da sua alma. Preto velho através da sua bengala, abre portais, fecha portais, incorpora um Filho de Santo, traz entidades para o Filho de Santo mais para perto, para processo de incorporação, também pode bater, na não, não pode bater na cabeça de ninguém, também serve para agir de forma espiritual na vida de uma pessoa que sequer está ali. Se abre porta, fecha a porta. E para o espírito não existe um limite de distância. E não use contra mim isso, porque muita gente fala: espírito não tem limite de distância. Foi você que falou isso no vídeo. Veja o que está acontecendo comigo, por favor, aqui onde eu estou. E não dá, pelo Messenger eu não faço isso. Eu não vou ser leviano em atender uma pessoa pelo Messenger, porque eu não sei também pelo WhatsApp, não. Tem gente que é muito bom nisso. É muito boa. Eu não. Não sei. Não vou fazer pelo WhatsApp, pelo Messenger, no meu é olho no olho, cara a cara, no máximo uma oração. Mas o Preto Velho, com a sua bengala, consegue trabalhar alguém em qualquer lugar em que ele esteja, no plano espiritual ou no plano físico. A sua bengala ajuda. Uma batida no chão já tem tudo que ele precisa para trabalhar, para chegar até o lugar. Para trazer para cá, para levar até onde a pessoa está, para transmutar aquela energia, transformar aquilo em outra coisa. Bengala do Preto Velho não é um pedaço de madeira para que ele não fique curvo com dor nas costas. É um instrumento de magia, é um instrumento de poder que o Preto Velho carrega consigo para trabalhar a caridade às pessoas que necessitam. Clique em gostei, compartilhe e comente www.aderodesimões.com.br. Uma porrada de curso gratuito para você, porque um banda também se aprende na escola. Aderodesimões.com.br. Um grande abraço, até amanhã e tchau.